Agora vou te matar, Francesco. É o quê, McQueen? Eu vou te matar porque eu sou o assassino. Ah, não, corra, corre! Ah, vou matar você. Corre, caroca! Corre, gay! Corre, corre! Ai, cadê o McQueen querendo me matar, que é o assassino? Ai, caraca, meu poder de velocidade vai estar acabando! Ai! Ué, aconteceu o quê? Que coisa estranha. Volta aqui, Francesco. Eu vou te matar. Ah, não, risada, corta. Corta, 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 corta. Ué, se você me cortou, eu vou te assustar. O que? Ele pode virar, mas como? Caraca, caraca, eu tenho um pesadelo. Corre, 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 corre. Está na hora de acabar você, Francesco. Não, por favor, não usa. Não! Acabei com o Francesco Bernoulli. Qual você é mais aniversário de com Relâmpago McQueen assassino?